Boa tarde, 3 de maio de 2017, na sede da Procuradoria-Geral da República, presente o senhor Joesley Mendonça Batista, acompanhado do advogado Dr. Francisco de Assis e Silva, OAB 16615 Paraná, presentes os membros do Ministério Público Eduardo Pelela e Sérgio Bruno Fernandes. Senhor Joesley, tudo bem? Boa tarde. Nós estamos aqui para tomar o depoimento do senhor sobre os temas trazidos nos anexos que compõem o acordo de colaboração firmado entre o senhor e o Ministério Público. E a gente vai começar com um anexo que diz respeito a um tema relacionado ao BNDES, mais especificamente a um evento que o senhor começa narrando. Relacionado ao ex-presidente do BNDES e ex-ministro da Fazenda, Guido Mantega. Eu queria que o senhor começasse contando essa história desde o início, quando o senhor conheceu o Guido Mantega, através de quem que fez essa aproximação. Boa tarde, doutor Sérgio. O ex-ministro Guido eu conheci através de uma pessoa chamada Victor Sandri, conhecido como Vic, de origem italiana. Ele se apareceu dizendo ser amigo do ex-ministro Guido, que na época não era ministro da Fazenda, na época ele estava no planejamento, o qual dizia ter intimidade com ele e tal. Enfim, e eu comecei a me relacionar com o Vic. No início eu realmente não acreditava tanto, né, nessa, o quão profundo seria essa amizade, o quão íntimo seria esse relacionamento do Vic com o ministro Guido. Mas ao longo dos anos foi se provando, né, foi se mostrando que realmente eles eram bastante próximos E e qual a tal. Eu tinha... atividade do Victor? Você lembra? O que que ele fazia? O Victor, ele tem uma empresa, ele tinha empresa de cimento e tem, acho que, uma incorporadora de prédios. Ah, tá. Ok. E aí, então, aí com o passar do tempo, o senhor estava falando que ele foi se comprovando que realmente ele tinha um relacionamento pessoal com Guido Mantega. Isso, principalmente porque no início, quando eu conheci ele, o ex-ministro Guido, ele era ministro do Planejamento. E eu não via no planejamento grandes coisas, né? Eu não via nada que pudesse beneficiar ou fazer de negócio ali ligado ao Ministério do Planejamento. Mas o que aconteceu foi que logo em seguida ele saiu do planejamento, o Guido, né? O ex-Guido saiu do planejamento e foi para ser presidente do BNDES. Aí foi quando intensificou nossas relações e tal. O Vitor marcou logo uma reunião, logo no início, que o Só Guido. um detalhe, quem que apresentou o senhor ao Victor? Foi uma pessoa chamada Gonçalo, que é um advogado. Ah, tá. Ele foi para o BNDES, desculpa. Ele foi para o BNDES e lá no BNDES logo marcou uma reunião. Eu me lembro bem que uma das primeiras reuniões que marcou lá no BNDES foi lá na presidência, na diretoria, onde o Guido chamou toda a diretoria lá, os vice-presidentes. E na época nos surgiu uma proposta que a gente fez ao BNDES, que foi exatamente o seguinte. Nós fizemos uma observação ao longo do tempo, falando ao ministro Guido, né, então presidente do BNDES. A gente contou uma história que é verdadeira, né, que a gente observa no Brasil. A gente disse assim: olha, o governo Fernando Henrique foi o responsável por promover as exportações dos produtos, as exportações das empresas brasileiras. Isso é uma marca do governo Fernando Henrique. Talvez a marca do governo PT poderia ser a internacionalização dessas empresas, né? Que seria o passo subsequente a exportar os produtos, né? A gente primeiro exporta os produtos, toma o mercado e depois começa a se internacionalizar, produzir aos países e tal. E foi nesse contexto que a gente fez a nossa primeira abordagem no BNDES, mostrando a possibilidade que teria, né, qual seria a possibilidade da gente poder internacionalizar
as empresas brasileiras. Na ocasião, me recordo muito bem que a gente fez lá uma correlação entre tamanho de PIB de país com quantidade de multinacionais. Na época, eu me recordo que os Estados Unidos era número um, tinha mais de 1.000 multinacionais e o Brasil tinha 5 multinacionais naquele ano. Isso foi no ano de 2005. Nós apresentamos o nosso plano, algumas possibilidades e tal. Foi bem marcante naquela reunião que vários vice-presidentes ficaram incrédulos ali, né, daquela história, porque a gente era acostumado a receber multinacionais comprando empresa brasileira, né? Empresa brasileira virar multinacional, não era. E se deu nesse contexto que se deu o início do relacionamento mais forte entre nós, o Vitor, às vezes a gente chama de, né? E o ex-ministro Guido. E depois dessa reunião, o que que se, depois feita essa exposição, o que que vocês pleitearam lá no BNDES? Vocês visavam o quê? Então, lá no BNDES, depois de feita essa exposição, a gente recebeu uma sinalização positiva na reunião ainda, uma sinalização bastante positiva do então presidente, de que era um plano que interessaria ao governo. Saindo ali dessa reunião, a gente voltei para a empresa e nós fizemos todo um trabalho de prospecção de quais empresas poderiam ser e tal, e começamos a nossa jornada da internacionalização Do da grupo. JBS. Isso se deu em 2005. Em 2006, eu me tornei presidente da JBS. Até então, o nome da empresa era Friboi, virou para JBS, em 2006. 2005 ainda, nós fizemos a primeira aquisição, que foi a Swift Argentina. A gente fez a reunião e saímos prospectando empresa e tal. A primeira empresa que apareceu com oportunidade é a Swift Argentina, que é a maior empresa de carne da Argentina. Uma empresa centenária, então, uma marca muito importante. Nós fomos lá, negociamos, compramos por 80 milhões de dólares. Só que nós andamos mais rápido do que o BNDES imaginava. E quando nós fizemos o negócio e compramos, nós voltamos ao BNDES e dissemos: olha, aquilo lá que vocês não acreditavam aconteceu, já começou a acontecer, nós compramos a primeira empresa. Compraram sem com recursos próprios, sem Não, empréstimos. aí foi a primeira operação que o BNDES fez em apoio à internacionalização. Foi uma operação de 80 milhões de dólares de empréstimo de 5 anos, que foi feito meio às pressas ali, porque o BNDES não estava muito preparado para isso. Eu acho que ele não acreditou muito no nosso plano, né, Capacidade. na nossa capacidade e tal. Nós fizemos a primeira operação, que foi um empréstimo de 5 anos. Nós compramos, deu certo, pagamos o empréstimo, liquidou, tudo bem. E daí em Esse empréstimo foi em condições normais de mercado? então, em condição, eu achei caro demais, Ah, tá. né? Mas e realmente comparado às condições de mercado foi caro. Sei. Mas eu também foi mais caro do que o normal. Mas eu primeiro foi muito útil, que é o que serviu para a gente fazer o negócio. É, porque se não fosse essa proximidade com Guido, teria saído do Ah, não jeito que teria? saiu? Não, teria Não sido, não teria. teria feito. E com a rapidez que foi, Não, não foi. teria feito. E por isso é que eu também entendi que saiu caro, saiu um empréstimo com 5 anos, saiu um negócio meio torto ali, mas pela pressa, pela correria. Aí, enfim, é o que tinha, pronto. Isso dá É oportunidade. o que tinha Tá. para fazer. E daí nós começamos uma série de aquisições internacionais. Logo no ano 2000, depois disso, logo no início de 2006, nós iniciamos uma tratativa. Eu vou contar essa história aqui porque é importante para entender outras histórias na frente. Logo em 2006, nós começamos uma tratativa com o BNDES para que o BNDES viesse não mais a fazer empréstimo, mas a comprar ações. Participar como sócio. Nós ficamos o ano de 2006 todo negociando uma possível participação do BNDES direto na JBS, ela ainda é capital fechado.
encurtar a conversa, nós ficamos até de janeiro a dezembro negociando isso. Chegamos a um valor de US$ 1,5 bilhão, o valor da empresa, o BNDES colocaria 500, ficaria 2 bilhões, então ele teria 25%. Só que naquela época, no ano de 2006 para 2007, o mercado de capitais estava eufórico, o Brasil estava na moda e tal, e os bancos de mercado de capitais nos abordaram e nos fizeram uma apresentação que a gente poderia abrir o capital na bolsa por um valor praticamente o dobro desse valor. E aí foi o que aconteceu. Nós abortamos essa operação de participação de 25% e fomos direto para o mercado de capitais. Nós abrimos o mercado de capitais, abrimos o capital da empresa JBS em março, no mercado de capitais. Aí não teve participação de BNDES. Foi quando entrou, logo em seguida, a Swift americana, tinha um hedge fund que era o dono, um private equity que era o dono da Swift americana, veio a ser vendida, posta à venda. Nós tínhamos acabado de fazer o IPO em março, mas o dinheiro não era suficiente para poder fazer essa aquisição. Aí nós voltamos no BNDES. E vamos dizer, eu faço questão de contar essa história porque nós voltamos do BNDES e o Luciano Coutinho tinha acabado de sentar na cadeira. E tinha acabado de sentar na cadeira e nós voltamos no BNDES dizendo: olha, agora nós temos a oportunidade de vocês virem comprar ações porque nós podemos fazer uma nova emissão de ações. Foi quando, porque às vezes até no TCU diz que foi muito rápido a operação e tal. Não é que foi muito rápido essa operação. Essa operação foi de um ano. Começou lá de 2006, toda, parou, aí depois voltou. O Luciano Coutinho, me lembro que ele entrou com uma semana assim, saiu o aporte de capital, a compra. E aí, na ocasião, foi acho que 750 milhões de dólar que ele tinha se comprometido. Mas aí, como todos os minoritários exerceram o direito de preferência, acabou o aporte, ficou em torno de 500 milhões. E aí, nesta oportunidade, foi a vez que aí o ministro Guido realmente, na época, ele já não estava de presidente, mas ele tinha virado ministro da Fazenda, foi a época que realmente ele foi importante a participação dele, porque ele era o presidente do BNDES, ele acompanhou toda essa parte dessa negociação enquanto ministro, que tinha outro presidente, acho que era, me esqueço o nome, antes do Luciano, entre o Luciano Coutinho e o ministro Guido, teve um presidente, Demian Fiocchi, acho que era isso, eu tive com ele só uma vez. Aí teve o Demian Fiocchi, passou, entrou o Luciano Coutinho e saiu a operação. E isso se deu graças à coordenação do Guido, Entendi. né? Enquanto o ministro conseguiu fazer e tal. E foi aí é que realmente eu entendi que Guido tinha realmente a condição Então, conta pra gente então como é que foi começar essa ajuda do Guido enquanto ministro da Fazenda, valendo da condição de ministro da Fazenda, que o BNDES é vinculado ao ministro da Na Fazenda. realidade, ele não é vinculado formalmente. Mas Formalmente, ele é dentro da vinculado à prática, indústria e comércio. no Isso. dia a Mas na dia, prática, é o da Fazenda. E também por ele ter sido presidente, né, antes dele. E aí, Isso. como é que foi nessa gestão do Coutinho? Não, sempre foi o Guido. Nunca foi o meu relacionamento, sempre foi. Aí eu falava com o Vick, passava os assuntos com o Vick, não sei como, despachava com o Guido. E me falava: ó, tá tudo certo, passei os assuntos, tal. Eu não sei como é que funcionava o Guido com o banco. Eu não sei se ele conversava com o Luciano, se ele, eu não sei como era, como se dava ali o relacionamento entre o Guido e o presidente, o Guido e o Demian Fioca, que ficou um tempo, até que não chegou a fazer nada, mas enfim. Eu falava, o que funcionava de fato era, eu falava com o Vick, que falava com o Guido os assuntos. Por um lado, isso. Por outro lado, toda a nossa área técnica entrava no banco, dava entrada normalmente dentro Paramos. do trâmite normal. Na realidade, toda a minha área técnica nunca soube que eu tinha relacionamento com Guido. Aliás, o relacionamento meu com Guido vai ser sabido agora com essa colaboração, porque
sempre foi muito pessoal minha e dele. E eu vi que, na ocasião, que depois ele parou de estar no meio entre eu e o Guido. Conta essa parte, como é que o Guido te ajudou mais concretamente a fazer? Não, nessa teve duas fases. Teve a fase que tinha o Vic, teve a fase que não tinha o Vic. Enquanto tinha o Vic, eu tinha pouco relacionamento com o Guido. Eu ia lá, passava os assuntos para o Vic passava para o Guido. Por vezes era bem comum, se eu precisava falar direto com o ministro, o Vic dizia para mim: olha, pode ligar lá no gabinete que ele vai te atender. Eu mandava a secretária ligar, ligava, marcava, eu ia. E até então era bem formal a minha relação com ele, porque eu não tinha intimidade com ele. Mas eu tratava como ministro ali, apresentava os assuntos, eu percebia claramente que ele já sabia dos assuntos, porque ele me acompanhava nos assuntos, então eu percebia claramente que o Vic já tinha falado com ele, Entendi. mas de maneira bem formal. Isso 2005, 6, 7, 8, durante uns 4 anos foi desse jeito. Era sempre assim. Eu falava com o Vic, passava o assunto. Se eu achava que era importante falar direto com o ministro, o Vic falava para me ligar, avisava o Guido, eu ia lá formalmente, tratava tal. Eu percebia que existia uma super boa vontade do Guido. Enquanto isso, o pessoal nosso da área técnica ia andando lá na área técnica e as coisas iam acontecendo. Eu nunca soube como é que se dava a relação do Guido com o Ben 10. E da sua parte, para conseguir essa boa vontade, esse acesso, o que foi que você deu em Eu troca? pagava 4% por Vic. De tudo que. De tudo, de todos os aportes feitos. Que o primeiro foi um empréstimo, depois foram esses aportes Esse primeiro que você fala é aquele dos aos 500 mil. em 80 milhões, foi 80 empréstimo. milhões. Depois 500 para comprar As ações. as ações E que vale a da quantos por cento de ação do total? 12. Na época foi uns 12%. 12%. É. Aí depois no Então, ano já no primeiro já seguinte, teve 4% lá atrás. sempre 4, é. 104%. Enquanto estava o Vic era 4. Tá. Aí depois teve esses 500 milhões. Depois, logo no ano seguinte, a gente comprou mais 4 empresas, 3 nos Estados Unidos e 1 na Austrália, onde aí já foi um aporte de 1 bilhão de dólares no ano seguinte, 2008. E foi também compra de ações ou foi Também outro compra de ações, compra do de ações? mesmo jeito. Aí foi quando eu conheci os fundos de pensão. Porque no ano seguinte nós chegamos lá no BNDES. No BNDES, tem a oportunidade de comprar mais 4 empresas, assim, do ramo, fazia super sentido e tal, tanto é que compramos. Aí o BNDES, através do Luciano, aí eu fui lá no Luciano, a minha relação com o Luciano sempre foi muito formal. Ele sempre me atendeu muito bem e tal, sempre foi muito formal, eu nunca tive nenhuma intimidade com o Luciano, diferente do que eu tinha com o Guido. Aí eu fui lá no Luciano. Ele disse: olha, José, 1 bilhão de dólares eu acho que é muito dinheiro, seria o caso da gente chamar os fundos de pensão para participar? Eu disse: olha, presidente, eu não conheço os fundos. Se o BNDES puder coordenar isso como investidor principal, né, e os fundos vier como investidor auxiliar, vamos dizer, secundário, o Luciano na época chamou a equipe dele lá, acharam que era possível, a gente fez a apresentação para Petros, Funcef e Previ. A Previ declinou o interesse, Petros e Funcef Tiveram interesse, interessado. se interessaram. Aí criou-se o fundo PROTE, que é de proteína, eles aportaram 1 bilhão de dólares, o qual esse fundo PROTE comprou mais, eu não sei mais quantos por cento de participação na JBS. Então, o fundo PROT era composto por 50% BNDES, 25% e 25% Petros e Funcef. tá. Só uma coisa, antes da gente chegar na fase que o VIX, você falou que era sem o VIX. Lá, os primeiros 4% dos 80 milhões, como é que foi pago? Numa conta no exterior do Vic, que a gente vai estar apresentando aí. Tá. Vocês têm o um número dessa conta, a identificação Deve toda? ter. Gente, olha, porque eu estou entregando o pendrive com as contas. A gente vai identificar lá, né? Tá. Com as contas nossas, né? Lembra onde era essa conta? Ah, não lembro. Qual a relação próxima de. Ah, Vocês têm uma relação próxima com o Vic, alguma coisa? Sabe a Como? relação dele com o Mantega? Próximo só. É.
Ele é italiano também? Ele é italiano, é. Do Guido Convic. Eu sei que são amigos, mas sabe um detalhe mais, alguma coisa? Eu sei. Fizeram negócio junto. É, isso. As histórias que eu ouvi é que o Vic tem uma incorporadora de imóveis. Constrói prédios e imóveis. O Guido parece que é de uma família que tem condições financeiras. É, parece que o Guido era investidor junto, tinha imóveis, comprava imóveis do Vitor e tal. É, era essa a relação. Aí depois que ele virou ministro, o Vic virou um braço lá financeiro dos interesses do Guido. Sabe alguma coisa sobre a indústria de cimento, alguma coisa dele? Então, o Vic, ele é um distribuidor de cimento. Porque ele veio da Itália, ele era daquela empresa italiana, uma imensa Fiorucci. Fiorucci, que tinha negócio de cimento. Uhum. Aí parece que, sei lá, 30 anos atrás, ele veio para cá, para o Brasil, e ele trabalhava lá, acho que ele era comercial lá. Aí essa empresa Fiorucci deu a ele uma distribuição de cimento. Uhum. E aí ele tem essa, não sei o que, Penha, uma coisa assim, chama Penha. É distribuidora de cimento, acho que ele distribui cimento da Votorantim. Mas eu acho que isso é um negócio que hoje ele não anda fazendo mais. Hoje ele se dedica mais ao negócio da construção. Então, aí os 480 foi depósito no exterior e depois? Todo o negócio com o Vitor foi no exterior. Ah, foi no exterior e na mesma conta? Eu acho que sim. Foi uma ou duas contas, pode ser no máximo. Tá, vocês vão apresentar isso. Né? Tá. Vocês têm já o total de quanto que representou esse total? Vocês do VIC? Uai, foi 1 bilhão com 500, 1 bilhão e meio, com 80, vamos dizer, 100, 1 bilhão e 600. 4% disso dá uns 60, 70 milhões de dólares. Deve ter sido uns 70 milhões. 70 milhões de dólares. Tá, 70 milhões de dólares. E o VIC, na hora que vocês... Esse 4% foi acertado com o VIC? Isso. Chegou, ele que pediu, se houve uma negociação, como é que foi para chegar a 4%? Não me recordo, mas a gente deve ter negociado. Ele falou que ele fazia com esse... Ele dividia com o Mano? Diz ele que ser metade-metade. Eu nunca... Metade-metade. É, eu também nunca me meti nisso. Ok. Então, você estava contando, então... Até 1 bilhão do fundo PROT. Isso, foi em 2008. Que aí foi a hora que os fundos... Entraram. E aí foi quando eu conheci os dirigentes dos fundos. Entendi. Mas que esse negócio foi capitaneado pelo BNDES. Tá. 2008 veio a crise americana, os bancos americanos tiveram aqueles problemas e tal. 2009, de 2008 para 2009, eu comecei a ficar um pouco incomodado com o Vic, porque o Vic andava circulando muito, falava, eu achava que ele falava mais do que devia, uhum. E ele começou a, eu achei que se expor muito, enfim... Pessoas vindo perguntar de mim, pessoas do mercado tirando informação dele para mim, certo? Sabendo se ele era boa gente, se não, não sei o que, que estava fazendo negócio. Uhum. Aí eu fiquei preocupado, eu falei, pô, esse negócio não vai dar certo. Eu me afastei do Vic. Eu de 2008 para 2009, no ano novo, eu vi o Vic, no fim de 2008, e 2009 eu não atendi ele mais, não falei mais com ele, passei 5 anos sem falar com ele. Pronto, uhum. Simplesmente não atendi o telefone e pronto. E só que nessa época, como eu já tinha estado tantas vezes com o Guido, eu achei que eu já teria condições de falar direto com ele. Foi o que aconteceu. Quando foi 2009, sei lá, eu não sei se é precisar, março, vamos dizer, uns 2, 3, 4 meses depois... Eu liguei lá, mandei ligar lá no gabinete, pedi para marcar, ele marcou, eu fui lá falar com ele. Foi daí em diante que eu passei a falar diretamente com o Guido. É, eu marquei, ele me atendeu, eu cheguei lá, eu fui meu objetivo com ele, dizendo, ó, ministro, eu tive algumas questões pessoais aí com o Vitor, e eu queria ver se eu posso tratar direto contigo. Eu não tô é muito confortável de continuar tratando com o Vic. Uhum. Teria algum problema? Ele falou, não, tudo bem, pode falar direto. Eu falei, não, então tá bom.
Então vamos falar direto. Nesse primeiro dia eu ainda não estava com intimidade para falar sobre propina, sobre né, dinheiro com ele. Eu pensei, tá, deixa eu... Só restabelecer. Restabelecer o contato, né? Entendi. Aí eu perguntei para ele como ele gostaria que funcionasse, quando eu precisasse falar, se eu podia continuar contando com o apoio dele. Ele disse, lógico, ótimo, tal. E aí ele me disse, não, não tem problema, é só você ligar direto aqui no gabinete. Eu, quando você ligar, eu sei que você precisa falar comigo, eu te atendo e pronto, assim se deu. E aí, logo nesse ano, tava o Bertin tinha entrado em dificuldade financeira e o BN10 tinha investido no Bertin. Ele tinha investido nos moldes que... Não, comprando ação, como não. Que... Não, é compra de ações. É compra de ação, mas o Bertin era capital fechado. Ah, isso. Nós já éramos listados em bolsa, né? Isso. Ele comprou ações igual o nosso, só que nós já era listado em bolsa, ele não. Tá. Então, em 2009, o Bertin tinha no capital mais ou menos 27% do BN10, 73% a família Bertin. Eles entraram em dificuldade ali naquele ano de 2009, pós-crise financeira, e eu comecei a interagir com o Guido exatamente na possibilidade de... Tinha dois negócios na época, na verdade era... Tinha uma empresa de suínos, que é uma empresa de suíno americana, que a gente estava querendo comprar e tal. A gente falava com eles, falava, mas não andava o negócio. Em paralelo, foi surgindo a situação do Bertin, que foi deteriorando as finanças e tal, veio vindo a possibilidade da gente comprar. E negócio a gente nunca controla muito, né? Certo é que o negócio de suínos não deu certo, que era a Smithfield, mas surgiu uma oportunidade de comprar uma empresa de frango, bastante grande, que é a segunda, que é a Pilgrim's, que a gente comprou. Nos Estados Unidos também? Lá nos Estados Unidos, a PPC, Pilgrim's Pride. O que aconteceu é o seguinte, foi andando o ano, e eu já fui tratando direto, me relacionando direto com o ex-ministro Guido, logo na segunda, terceira oportunidade, eu já chamei ele para ver como é que funcionaria, o negócio do dinheiro e tal, como é que a gente faria. Ele me falou algumas coisas. Primeiro, eu falei, ô ministro, eu tratava com o Guido, fazia os depósitos para ele. E agora, contigo, como é que eu faço? Tava com o Vic, agora... Tratava com o Vic. Eu falei, ô ministro, agora como é que eu faço? Ele falou, não, seguinte, fica com você. Eu não quero que você manda para conta nenhuma. Eu falei, tá, mas comigo como? Ele falou, não, fica um crédito contigo, você não precisa mandar para ninguém, um dia que eu precisar, eu te falo. Falei, não, então tá bom. Aí eu falei assim, mas... E a porcentagem, tá vendo? Então, isso. Aí eu falei, tá, mas convi que eu tinha um valor que eu pagava. Como é que eu vou acertar contigo? Aí ele falou, como é que era o VIC? Eu falei, não, era um valor fixo, um percentual fixo. Eu não falei que era os 4%, porque isso é sempre um problema quando tem intermediário, porque você não sabe quanto intermediário contava para ele que era. De repente, eu contava que era 2, 1, eu vou lá e falo que é 4, já dá confusão entre eles e eu não queria confusão, né? Aí eu disse, ministro, eu tinha meu acerto lá e tal, como é que eu faço com o senhor? Ele falou, não, comigo aqui vamos vendo caso a caso. Cada negócio que você achar que valeu, que foi importante para você, você acredita para mim lá. Eu falei, tá bom, eu vou acreditar, mas e aí? Ele falou, não, ó, você acredita e vai ficar contigo um dia, se eu precisar eu te falo. E na realidade é que eu nunca soube se esse dinheiro era... Eu sempre achei que era dele. Eu pensei que era aquela parte que o Vic falava ser dele. Eu achava que era dele da pessoa física, pessoalmente. Ao longo do tempo, no final, quando chegou em 2014, o dinheiro foi usado todo na campanha da Dilma. Enfim, aí... Esse dinheiro que ele falou para manter com você, que era o percentual dele, que ele foi... Deixou na confiança, né? Isso. Com você. Foi o montante que chegou a quanto, esse montante? Teve duas fases. Teve a fase do presidente Lula, depois a fase do presidente Dilma. Na fase do presidente Lula, chegou acho que uns 80 milhões de dólares. Depois na Dilma, chegou uns 70. Ou ao contrário, 70 na do Lula, 80 no da Dilma. Na mesma conta?
Eu abri duas contas, tudo conta então, minha. Mas você já tinha conta ou abriu especificamente para deixar o dinheiro do Guido lá? Eu já tinha, eu chamava, eram umas continhas que não tinha pra gente nada lá. Sim. Eu que controlava e tal. Eu tinha uma, eu comecei a usar. Aí depois eu abri outra, foi quando a presidente Dilma ganhou, disse assim, aí eu perguntei, falei, que ele continuou ministro, né? Ele era ministro do Lula, continuou ministro da Dilma. Só pra gente voltar aqui, essa conversa que você se entendeu com ele foi em que ano? 2009. Aí o governo Lula acabou em 2010. Quando acabou o governo Lula, tinha quanto na conta, você lembra? Então, é 70 ou 80. 70 ou 80. Eu, não, eu acho que a do Lula, assim, a da época do Lula parou em 70 e a da época da Dilma parou em 80, é. Chegou em 80. E como é que foi o uso desses valores? Porque... Depois gastou tudo a campanha. Mas chegou... Só foi ser usado em 2014 ou antes teve algum uso? Teve duas movimentaçãozinhas que o Guido me pediu, uma de 5 milhões para me investir numa empresa e uma de 20 milhões que eu mandei para uma conta que um ano depois voltou. Eu não sei o para que foi esses 20 milhões, uhum. Até tanto que um ano depois voltou, da mesma conta para o mesmo lugar. E essa de 5, eu comprei uns bonde, uns debênture de uma empresa, que depois não pagou, inclusive, foi convertido em ações e perdeu o dinheiro. E foi ele que indicou que você foi. Você não sabe por que ele. Qual a relação não, dele com essa empresa? Não sei. Tá nos anexos aí. Chamava Pedala. Equipamentos esportivos. Pedala e equipamento esportivo. Eu acho que era um negócio de internet. Então foi ele que pediu, né? Isso. Então, aí tirando essas duas. Eu acho que era um negócio de internet. Venda pela internet. Tá. Okay. Então chegou a 70, por aí, mais ou menos, no final do governo Lula, e o ministro Guido se manteve no Ministério da Fazenda com a eleição da presidente Dilma. Isso. E o esquema continuou, fazer um negócio. A única coisa é que ele pediu para me abrir outra conta. Foi aí a primeira vez que eu desconfiei que o dinheiro não era dele. Eu também não sabia se ele estava falando aquilo, enfim, para me induzir a pensar que não era dele. Aí quando trocou o governo... Que esse negócio dele é relativo, porque né, o que ele vai fazer depois com o dinheiro... Eu não sabia. Seu trato era com ele. Eu digo assim, meu trato sempre foi com ele. Não era com o partido, com campanha? Não. Mas quando eu digo assim, quando terminou o governo Dilma, eu não me lembro qual foi o primeiro terminou o governo Lula, qual foi o primeiro negócio que nós fizemos no governo Dilma, que eu fui depositar na conta, e ele falou, não, agora tem que abrir outra conta. Eu falei, por que abrir outra conta? Ele falou, não, essa conta aqui, ela é da conta do Lula. Essa aqui tem que abrir uma para Dilma. Isso. Aí eu falei, ué, Lula, Dilma, foi até onde eu fiz uma pergunta para ele. Eu falei, mas vem aqui. Eles sabem disso? Curioso, né? O Lula sabe disso? A Dilma sabe? Ele falou, não, sabe sim, eu falo tudo para eles. Tanto é que sempre que eu ia lá no Ministério, sempre, não sei, mas, sei lá, quando passava um certo período, sei lá, um mês, dois, três, eu sempre pedia para tirar um extrato e levava para o Guido. Mostrar a continha e tal, não sei o quê. Aí ele pegava aquilo e dizia ele que ia mostrar para o Lula, ia mostrar para a Dilma. Ele ficava com aquele papel para... Tá. Então, uma coisa, porque você chegou a mencionar lá em... A gente está aqui em 2009, mas você chegou a chegar a falar que em 2014 ele foi tudo utilizado para a campanha. Mas em 2000, se tinha uma parte fora que era do Lula... Milhões, né? Fora isso. Mas tinha uma parte que, era, que ele separou bem, né? Isso aqui é Lula, isso aqui é Dilma. Isso. E como é que foi feito quando ele pediu para abrir essa outra conta? Não, eu abri outra conta. E começou a depositar lá? Passei a depositar lá e tal. E a antiga? Ficou com aquele dinheiro? Ficou lá com aquele dinheiro. Sempre que eu ia lá, eu levava os dois extratos. Ó, ministro, tá aqui os dois extratos e tal. Ele olhava, entendia ali. Tinha época que ganhava dinheiro, tinha época que perdia, porque às vezes aplicava num bonde, numa coisa, não só ganha, né? Mas enfim, uma ação cai de preço. Ele olhava pouco ali, ele não se concentrava muito naquilo, ele olhava, tal, botava na pasta dele lá e tudo bem. E ficou lá esse dinheiro. E nunca mexeu, a única vez que ele mexeu foi essas duas vezes. Entendi. Até quando chegou a campanha. Aí quando chegou na
Mas quando ele falou isso aqui é Lula, isso aqui é Dilma, ele falou de eleição, porque o Lula não ia ser mais, não foi mais eleito. Não. Eu não me aprofundei. Ele só falou isso. Isso aqui é Lula, isso não, aqui é Dilma. Ele falou. Aí eu fui, ele falou assim, isso aqui é do Lula, do Lula. E esse aqui é da Dilma. Tá. Eu não me aprofundei se era do presidente Lula, ou se é do governo Lula, ou se é do governo Dilma. Ou se... Em 2014 ele usou o quê? Dessas tudo. Duas, das duas contas? Acabou. Exatamente. Das duas contas. Ele foi até acabar o dinheiro. E isso também eu achei muito curioso. Somando as duas tinha quanto? Em 2014? 150 de dólar. 150, né? Isso. 150 que o dólar era 2, deu 2 e pouco, deu 300 e tantos milhões, que foi o nosso ano. E como é que foi esse uso? Como é que foi esse, quando ele foi dispor desse valor? Como é que ele fez? O doutor Sérgio, foi o seguinte, até 2014, o Guido nunca tinha mexido com política, nunca tinha falado para mim sobre política, nunca tinha falado para mim sobre doações, nada. Enfim, quando foi no ano de 2014... Ali no início da campanha, por volta, creio que maio, junho, ele me chama, foi isso mesmo, ele me chama, diz, ó, fez uma lista, falou, Jair, eu precisava que você fizesse essas doações aqui. Fez uma lista de partidos e de valores e tal, eu peguei aquilo e disse, tá, o que, que eu faço aqui? Falou, não, o Edinho... vai ser o tesoureiro da campanha. Dinho Silva. É o Dinho Silva, não conhecia. Conheci ele pouco. Falei, ah, eu conheço e tal. Ele falou, vai te procurar e você vai operacionalizando isso aqui com ele. Aí eu peguei aquela lista, na época eu não lembro, já era volume, valor alto, era, sei lá, vou chutar que era uns 30 milhões, por exemplo, 40, 50. Eu peguei aquilo prontamente, disse, não, vambora, enfim. Fui lá, liguei para o Edinho, ele chamou e eu comecei. Aí tinha outros partidos, aí começou a ter, ó, o PC do B, o Edinho que tinha todos os contatos e coisa. Começou ali, a primeira vez, tudo bem. Aí passou, sei lá, mais 15 dias. Ele me chama de novo, me dá mais uma lista, de mais 40 milhões, por exemplo. Eu não lembro, só exemplo. Uhum. Aí eu olhei aqui e falei, pô, mas isso aqui vai ficar muito dinheiro, né? Pensei comigo. Uhum. Aí, não, tá bom, mas eu tava pensando comigo, ele tem o dinheiro, ele, esse dinheiro deve ser daquilo, né, tá. Certamente. Tá, ele tá sacando, né? Ele tá sacando, eu tô deduzindo que é daquele dinheiro, porque ele não me pedia, ele mandava fazer, né, ele falou, ó, faz isso, faz isso, faz isso, eu dizia, tá bom, vou fazer. É. E quando ele faz isso e você ia compensar lá, era doação por fora ou por dentro? Ele nunca entrou nessa discussão, ele só me dava um papel dizendo, PMDB, 35 milhões. PT, não sei o quê. Ah, você entregava o dinheiro para ele, então. Não. Ele me dava uma lista escrita aqui: PMDB, 35 milhões. PT, 30. PCdoB, 10. Sei o quê. Isso aqui você está autorizado a fazer, fala com o Edinho. Eu acho que ele dava essa mesma lista para o Edinho. Porque o Edinho chegava com a pedida, que era exatamente isso. Sim. Aí eu passava para o Ricardo, que também vai estar aqui na colaboração. Aí eu passava para o Ricardo, dizia, Ricardo, ó, precisa fazer isso, procurar o Edinho sabe os contatos. Aí, cada partido ia vindo e cada partido que ia decidindo se queria por fora, por dentro, nota fria, dinheiro, caixa 1, caixa 2, e que aí eu já não participava muito mais. Aí já era o Ricardo. Você está falando de Ricardo Saúde. Saúde, é. E aí, o Ricardo que operacionalizava isso no... Que recebia isso. O Ricardo não sabia dessa história do Guido. Nunca soube. Entendi. Até ele ficava falando, chefe, mas isso é dinheiro demais. O que, que é isso? Você enlouqueceu, né? Disse, não, cara, pode fazer. Ele nunca soube dessa história. Entendi. Ele veio saber aqui na nossa colaboração. Entendi. Que, por sua vez, o Edinho também, creio que nunca soube. Ah. O Edinho, creio que nunca soube. Porque, por vezes... O Edinho começou aí, vai lá, fala comigo. Ele falava com o Ricardo falava comigo, eu dizia, espera aí, eu ia falar com o Guido. O Guido confirmava, eu voltava. Quando foi assim, chegando a 100 milhões, aí eu peguei o extrato da Dilma e levei lá para o Guido. Disse, ô ministro, está aqui, ó, valor em reais, já gastou tanto.
Tudo bem. Não, não, tudo bem. Aí eu confirmei com ele que eu realmente estava tirando dinheiro daquela conta. Uma conta corrente, tá? Isso, uma conta corrente, é. Aí eu confirmei que, ó, esse dinheiro que eu estou fazendo a doação é disso, né? Tudo bem, então, não tem dúvida. Aí você chegou a mostrar para ele, ó, já sacou tanto aqui, o dinheiro está acabando. É, mas é que eu não sacava isso. Eu não sei, mas ele sacar, era um saque. Era um saque virtual, vou dizer. Então era... ele tinha noção que estava debitando. Aquela... Total, não, eu ia fazendo a conta com ele. Tá. Eu ia levando, prestando conta com ele, ó, tá tirando, tal, tal, tal. Aí, eu digo que eu acho que o Edinho não sabia, porque tinha vezes... que o Edinho ia lá falar com o Ricardo, dizendo, ó, eu preciso de mais isso, assim, assim. Aí eu dizia, aí o Ricardo vinha, eu falo, não, peraí, Ricardo. Dava a impressão, eu ficava com a impressão que o Edinho não sabia que tinha que ter autorização do Guido, entendeu? Aí eu dizia, peraí, Edinho, não é assim não. Aí, só que o Edinho não sabia que eu falava com o Guido, pelo menos no início, tá? Entendi. Depois a coisa foi pegando uma velocidade tão alta que eu acho que no final todo mundo ficou sabendo de tudo. Entendi. E chegou a... esses saques, entre aspas, chegaram a zerar a conta? Tipo... Zerou. Foi até zerar, foi até acabar. E foi... acabou virtualmente, assim, o da Dilma... Continuou, porque tinha outra que, em tese, era do Lula, né, conforme ele dizia. Aí foi até acabar. Foi 360 milhões que saiu dessa conta. De reais. Que era o 152 e pouco na época. Entendi. E aí, quando zerou, você avisou lá o Guido, ó, acabou a nossa conta? Eu avisei. Né? Ele falou o quê? Tudo bem? Não, também. Tudo bem, ok. Não questionou. Aí, coincidentemente, também ele parou de pedir. Então, eu disse que acabou, ele também não me pediu mais, pronto. Okay. Só voltando um pouquinho na questão da época do BNDES, que ele já, do Luciano Coutinho, foram vários... Você chegou a detalhar a questão da compra da empresa de frango nos Estados Unidos e tal. Foi contando, o que mais que o BNDES deu de... participou e você contou com essa boa vontade dessa interferência do Guido Monte. O último grande negócio no BNDES foi esse. Foi o... Teve alguma coisa do Eldorado? Ah, é mesmo. Teve Eldorado, desculpa, estava esquecendo. Isso aí, esses são os pontos. Aí foi... Não, financiamento do Eldorado. Teve, estava esquecendo, que não foi equity. Aí em 2000, exatamente, estava esquecendo. Em 2011, nós construímos uma fábrica chamada Eldorado, que nós temos uma operação de 2 bilhões de reais lá. É fábrica de celulose. A maior fábrica de celulose do país na época. Aí vocês construíram e como é que o BNDES entrou nessa parte? Financiamento, 2 bilhões de reais. 2 bilhões? É. Aí financiar, aí e o Guido Mantega ajudou nessa... Ah, só por conta dele que saiu. Porque o BNDES, eu nunca tive nenhum negócio... com dirigentes do BNDES, nem com o Luciano Coutinho, nem com diretoria, nem com gerente, nem nada. Dentro de algum fato ilícito envolvendo... Nada. Pô, me torturar aqui que eu não sei, eu não conheço, eu sempre disse, sim. Eu não conheço. Nem o funcionário que recebeu, tampouco conheço o empresário que tenha dado de verdade. É lobista aí que diz e tal, já ouvi dizer que tem um ou outro assim, mas também sem nenhuma credibilidade. Sim. Voltando ao ponto. Eu quero dizer assim, se não pela atuação do Guido, não teria, saía. Não saía de jeito nenhum. Até, assim, não sei porquê, mas eu sempre considerei que a minha vida no BNDES sempre foi muito dura. Os termos meus no BNDES, se olhar, esse empréstimo de 2 bilhões de reais aí mesmo, pô, se olhar as condições e o que teve que ser feito para ele sair, é uma loucura. Uhum. Sempre tinha uma dificuldade muito grande no BNDES. Aí o Guido chamava o Luciano e falava. Tinha vezes que era constrangedor, porque eu ia numa reunião com o Guido, chegava lá, o Luciano estava. E eu percebia que o Luciano ficava claramente constrangido, porque ficava parecendo que ele não sabia que eu ia chegar na reunião, sabe? Entendi. Aí o Luciano ia, assim... Então, no BNDES, não, no Ministério da Fazenda. Ah, tá. Então,
Se dependesse só do Luciano, também não sairia. Não, não teria saído. O senhor tem conhecimento de algum fato ilícito envolvendo o Luciano Coutinho? Não. Minha relação com o Luciano sempre foi muito formal, com a diretoria muito formal e do superintendente para baixo muito técnica. Tá. É, ainda com relação a esse anexo aqui. É a questão do governo de Minas, teve alguma coisa? Ah, teve no finalzinho, o doutor Sérgio, teve no finalzinho ali da campanha de 2014, três episódios que talvez valha a pena relatar. Foi que quando eu percebi que os montantes estavam indo para valores estratosféricos, né, de 200, 300 milhões de reais de doação, eu vi que nós íamos ser a maior doadora de campanha disparado, né? Eu fui lá no Guido, falei, ô ministro, você está percebendo, por mais que seja legal a doação, por mais que 80% das doações que nós fizemos foi doações oficiais, estou falando 80%, pode ser 70%, a maior parte das doações foi oficial. Eu disse, olha, ministro, por mais que a maior parte da doação é oficial, o número vai ficar muito discrepante comparado com o segundo. Tanto é que ficou mesmo e foi fruto de muita crítica. Aí ele dizia, não, tem que fazer. Tá bom. Eu, nessa ocasião, eu conheci o presidente Lula em 2013, um ano antes. Até então eu tinha estado com ele uma vez no gabinete dele, quando eu me tornei presidente da JBS, tive uma audiência formal lá de uma hora e pronto. Aí eu fui lá no Lula dizer, ô presidente Lula, eu não sei se o senhor tem a ver com isso ou não tem, o quanto o senhor tem, como ele tinha dito que a conta era do Lula, né? Eu falei, ó, vou falar um negócio aqui. Nós estamos fazendo a doação, nós somos o doador e essa conta nossa já passou de 300 milhões, hein? O senhor está entendendo a exposição que vai virar isso? O presidente Lula ficou olhando para mim, não falou nada, não falou nem sim nem não, ficou um silêncio na sala. Tá bom. Eu não entendi aquilo, mas pelo menos eu dei a mensagem. Eu pensei, amanhã ninguém vai me culpar de não ter avisado, né? Vai que... Não, amanhã eu não posso ser... Pô, já você não falou nada e tal. Avisei. Não bastava, eu fui lá na presidente Dilma. Ela é candidata e tal. Eu tive com ela. E nessa ocasião que eu tive com ela, aconteceu duas coisas curiosas que... O dinheiro já estava ali acabando mesmo. E eu já meio segurando ali o Guido, dizendo, ministro, vai acabar o dinheiro, né? O Edinho me aparece pedindo mais... Não, desculpa. O Edinho me aparece pedindo mais 30 milhões. O Edinho não tinha poder para me pedir, porque, né, ele não tinha acesso à conta. Eu entendi que ele não sabia da conta corrente e tal. Aí, dizendo que era para o Pimentel. Precisa de 30 milhões para o Pimentel, precisa, porque precisa. Aí eu fui lá no Guido, falou, ministro, está acabando o dinheiro, acabou, como é que faz? Ele falou, não. Aí esse negócio aí é com a presidenta, com a Dilma, isso não é comigo não, já não sei. Foi meio que o Guido percebeu que já tinha ou acabando ou acabado, vamos dizer, eles já não tinham mais tanto esse direito de 30 milhões, porque era conta no exterior, era em dólar. O dólar oscila toda hora, então não era uma conta exata, né? O dólar a R$2,00, ele teria 300 milhões. A R$2,50 seria... Enfim, ele percebeu que já estava ali no limite, acabando. Eu falei, isso aí é problema da Dilma com o Pimentel. Eu falei, tá bom, então eu não... Só se ela mandar fazer. Tá bom, eu estive lá na Dilma. Com a Dilma, aí não, com a Dilma, eu fui bem mais explícito com ela. E eu... Falei para ela, contei meio que tudo. Disse, ô presidente, ó, tem duas contas, tem uma que o Guido falou que era sua, a outra era do Lula. Já acabou o dinheiro seu e o dinheiro do Lula. Para ela saber que, né, amanhã, se o Lula fosse me cobrar, né, eu pensava, vai que esse dinheiro é do Lula mesmo, e eu gasto o dinheiro do Lula, né, e depois o Lula vem me cobrar e diz, ué, o dinheiro era meu, você gastou na campanha. Por isso que eu fiz questão de ir em todo mundo. E o senhor falou que era uma combinação com o Guido. Com o Guido. Falou que tinha relação com o DES para a presidente Dilma? Ah, ela sabia perfeitamente. Não, isso ela sabia perfeitamente. Lula também? Não, com Lula eu não falei. Com Lula eu só falei o caso. Entendi. Falei, presidente,
já gastou 300 milhões. Eu falei do lado da exposição. Tá. O senhor está percebendo o tamanho da exposição, porque eu conheci o Lula em 2013. Eu não tinha intimidade nenhuma com ele. Eu conheci o Lula em outubro, novembro de 2013, isso ocorreu em 2014, logo em seguida. A presidente Dilma, não, eu já conheci ela mais. Eu já conheci ela mais. Quando foi para começar, para ela ser a candidata, eu fui muito resistente. Eu falava para o Guido, não, ministro, não pode ser ela, porque não está indo bem, o país não está indo bem. Eu fui muito resistente. Aí meio que eu criei uma intimidade com a Dilma ali, porque aí o Guido... Aí o Guido viabilizou que a presidenta me chamasse umas duas, três vezes, conversasse comigo, para que eu ganhasse, mesmo o dinheiro sendo deles, vamos dizer assim. Eu fiquei muito falando, não dá certo, o país não está indo bem, pô. Vai reeleger, né? Vai ela de novo. Enfim, nesse contexto eu fiquei mais, o que interessa é que eu fiquei mais próximo da Dilma. Sim. Foi onde, com o Lula eu não falei, eu não fui explícito, eu só quis dar falar do valor total. Lá com a Dilma, não, eu falei, ó, tem as duas, gastou uma e outra. Sim. E ela sabia que era relacionado ao BNDES. Sabia, perfeitamente. Aí, ó, é uma e outra. E ainda estão me pedindo mais 30, eu fiz a conta direitinho, ó, gastou tanto, tal, tá meio que acabando. Se fizer esse 30 aqui, acaba. Enfim, aí ela disse, não, é importante fazer, tem que fazer. Eu falei, tá bom, o que eu faço? Falei, não, se você pudesse encontrar o Pimentel e fazer a doação lá, pagar ele lá, tudo bem. Eu falei, não, tá bom então. Dali eu saí com a certeza de que, um, ela sabia de tudo. Dois, eu não saí entendendo muito bem essa história da conta do Lula e da Dilma, se ela estava confortável em ter gasto o dinheiro todo, vamos dizer, né? Gastou o dinheiro das duas contas. O Guido também se disse à vontade. Mas eu contei para o Lula que eu tinha gasto 300 e tantos milhões e ele também não achou ruim, não falou nada. Eu falei, ah, então isso aqui deve, todo mundo deve estar sabendo, né? Desse negócio. No mesmo dia eu peguei o avião, fui lá no Pimentel, encontrei ele no aeroporto. Falei para ele, presidente, ó, tá tudo certo. Os 30 milhões, que ele já estava uns 30 dias andando atrás de mim, por causa desses 30 milhões. Tá autorizado, tudo bem. Ele ainda me fez um comentário interessante, que ele falou assim, não, a presidenta me ligou dizendo que você estava vindo aqui e que ia dar certo os 30 milhões. O aeroporto, quem que marcou no aeroporto? Ele ia viajar também? Não, ele foi lá para me receber. Ah, foi lá para me receber. Foi em hangar? No hangar, de... lá que ele usa. Ah, não. Ele sempre usa um hangar, eu não sei o nome. Tá. Me recebeu lá no hangar mesmo, 30 milhões, tudo bem. Para viabilizar, ele me apresentou um sujeito, que é o dono da construtora, que me vendeu 3% de um estádio. Que eu nem sei que estádio que é. Nem time de futebol eu tenho, imagina qual é o estádio. É o Mineirão? O Mineirão, é. Mineirão? Sócio do Mineirão. E quem que era esse empresário? E aí eu posso te informar depois, eu não sei. É o empresário dono da construtora. Que parece... Sabe o nome da construtora? É essa aqui, ó. Puxa, não sei. HAP. Bom, você tem a anotação. A gente tem. O contrato aqui. Qual o nome? HAP Engenharia. HAP. HAP Engenharia. HAP. HAP Engenharia. Contrato. Você vai juntar isso aqui, né? Vai juntar. Eu acho que já está naquele mapa. E o nome dele tem aí, o nome do dono? Tem o nome de quem assinou, tem aqui. Só um segundo. Aí ele pediu para procurar essa pessoa. Isso, essa pessoa foi lá, fez um contrato de venda, que realmente nós somos dono nos contratos. Uhum. Nós somos dono de 3% do Mineirão. Então, ele era... Eu acho que esse rapaz, de alguma forma, passou esse dinheiro para o Pimentel. Não sei o que aconteceu para frente. Eu sei que ele se deu por satisfeito, não comprando esse 3%. Roberto Janete Nelson de Sena. Isso mesmo, Roberto. Isso mesmo? Roberto Sena. Aí, isso. Como é que foi o encontro com ele? Quem que tratou pessoalmente com ele? Não, fui eu, ele me procurou. Foi outro dia, né? Não foi nesse dia. Não. Aí ele me procurou e tal, teve comigo. Ele me foi onde? Ele foi lá no meu escritório. Tá. Ele São me deu... Paulo. São Paulo, isso. Aí ele me deu essa ideia, eu falei, não, tudo bem, desde que o valor seja minimamente compatível. Eu não entendo nada de estádio. Ele disse que era, eu falei, tá bom, então, quanto... Ah, vale 1 bilhão. Eu falei, tá bom, então 30 milhões e 300. Fizemos um contrato de venda lá, a hora que você olhar nos meus livros aqui da empresa, nós somos dono de 300 Mineirão. E aí, como é que foi repassado esse dinheiro para pagar? Não, pago essa? Oficialmente. Mas transferência? Então, transferência bancária, pagando. Para conta do... Lembra qual era a conta, se era a pessoa jurídica da HAP? Não deve. Depois vocês vão apresentar. Vai apresentar. Tá, aqui, mas...
Aí você teve com esse empresário só uma vez para tratar disso? Eu acho que foi mais de uma, do Sérgio. E ele explicou como é que ele era dono do Mineirão? Será que ele tem uma concessão no Mineirão? Não sei, eu não entrei em detalhes. Não problema. O Ricardo participou também dessa negociação? Ele fez alguma coisa? Não, acho que não. Acho que o Ricardinho não participou disso, não. Isso não foi, ninguém participou. Isso fui eu. Foi. Não sei se foi você que escreveu o contrato. Ah, eu chamei algum advogado nosso lá, expliquei que a gente tinha comprado um estádio, 3%, não sei o que, investimento, blá, blá, blá. E tá. Eles fizeram lá. O advogado também vai saber dessa história. Foi na conta da empresa. É. Conta da própria empresa. Então vocês vão apresentar os documentos, né? Só retornando um pouco, quando entraram os fundos de pensão Petros e Funcef, você falou claramente que quem organizou tudo foi o BNDES. Isso. Teve alguma vantagem devida nesse caso aqui, pago a dirigente de Petros e Funcef, nesse caso? Então, doutor Sérgio, eu não consigo te afirmar com certeza se nesse teve. Porque teve algum que você vai narrar. Daí para frente todos tiveram. Nesse especificamente eu não tenho certeza. Tá. Quem era? Porque esse quem trouxe foi o BNDES, foi a primeira chefe. Eu chutaria dizer que teve só no próximo. Tá. Teve do Fundo Florestal para frente. Esse eu acho que não teve. Esse teve o crédito lá pro Guido, na conta grande, de 1 bilhão e tal. Perfeito. Em relação a esse tema específico, você tem mais alguma coisa que você lembra para acrescentar? Não, acho que é. Como é que a gente constituiu, BNDES, tal, junto ao BNDES é isso. Depois a gente vai explorar um pouquinho mais que tem a formação da conta com os fundos também, que o Guido ajudava lá, influenciava. Ah, tá em outros anexos. É, dos outros anexos dos fundos, quando fala só dos fundos. Entendi. Tá, então vamos encerrar esse termo. Doutor, quer perguntar alguma coisa? Só reforçar. Quando o Joés falou da equipe técnica, só reafirmando, com a equipe técnica, a tratativa era sempre formal, objetivo. Do mesmo jeito que lá nos fundos tinha propina para o dirigente, lá no BNDES nunca teve. Eu não sei se é por isso, talvez, que a minha vida no BNDES era tão... Você falou do mesmo jeito, é o contrário, né? O contrário dos fundos, no BNDES não tinha... Não, ao contrário, desculpa, estou dizendo. Do mesmo jeito que eu estou dizendo assim, com a mesma... Da mesma forma que eu digo que aqui teve, aqui não teve. Com a mesma segurança. Pronto, você fala, isso. Com a mesma segurança que eu disse. Ó. Nos fundos, tinha propina para o presidente. A minha vida nos fundos, enfim, fluía mais. Uhum. No BNDES nunca teve. Mas também minha vida no BNDES, Ave Maria. Então, você quer dizer que o pessoal técnico do BNDES era bem rigoroso? Eu acho que era mais rigoroso do que com meus concorrentes. Eu sempre achei que meus concorrentes tinham vida mais fácil do que eu. Entendi. Eu não sei se exatamente para poder me vincular ter que pagar a propina, ou se eu não merecia mesmo, ou se eu sou um sujeito que mereço mesmo, porque crédito é danado, né? Então tá. Então podemos encerrar esse termo aqui? Mais alguma coisa? Não. Fernando, alguma coisa aqui? Não. Comentar esse termo aqui? Então, vamos aqui encerrando o termo de depoimento número 1, relacionado ao tema BNDES e Guido Mantega, termo prestado por Joesley Mendonça Batista no dia 3 de maio de 2017.